Fala, galera do Moço por Casa, trazendo mais um carro aqui pra vocês. Hoje vamos falar um pouco sobre Brasília. Essa aqui é uma Brasília 80, certo? Branca. Começar com a história da Brasília. Brasília foi lançada em 73, né? O presidente da Volkswagen do Brasil, Rudolf Landin, queria um carro para substituir o Fusca, já que o Fusca era um carro, vamos dizer assim, já estava cansado. É um carro bem simples. E a Brasília veio com esse intuito, substituir o Fusca, com um interior, vamos dizer assim, melhor, acabamento bem melhor, questão mecânica, estrutural, né? Um carro assim, querendo ou não, tem uma... a qualidade dele é maior em relação ao Fusca. Detalhe, e esse presidente deixou de ser presidente da Volkswagen, depois dessa ideia, se tornou presidente da Volkswagen Mundial, né? Deixou de ser brasileiro, só do Brasil, Volkswagen do Brasil virou mundialmente. A Brasília sempre chamou muita atenção, um carro que vendeu bastante, vendeu 950 mil unidades no Brasil, foi de 73 a 82, então praticamente quase 10 anos, ela vendeu 950 unidades, no México vendeu 80 mil e no mundo como a África, Venezuela, Colômbia, vendeu 100 mil unidades nesses outros países. Interessante mostrar, por ser 80, 78 ela já muda, já tem esses dois frisos, é aqui no tampão, tá vendo? Não, capu, esses dois frisos, o para-choque é um pouco mais largo, certo? E tem a polânia, ou pé de pato, os caras chamam aí de plástico. As picaretas, os faróis são originais, vendo? Originais. Os caras só tem esse detalhe, mas está fácil de arrumar, para mostrar isso. Os pneuzinhos com a borda branca. Bem charmoso, calotinha. Bem bonitinha. Os vidros. Volkswagen. Outro Volkswagen aqui também. Fundo de porta imaculado, novinho. Apoiador de braço, em borracha. Puxador. Acenetinha. Toda carpetada. Carpete original. Soleira, carpete aqui do extintor, puxador. Interessante mostrar que não tem um, vamos dizer assim, contra-giros, mas tem a relação da marcha, né? Como é a relação da marcha. 78 também ela ganha esse Volkswagen, deixa ficar no meio, vai pro cantinho daqui. Aqui são dois tecidos, né? Aqui é um curvinho e aqui é um tecido. Um veludão bem gostoso. Lembra também dos Fuscas. É o mesmo do Fusca 81. 1300L. Certo? Aqui por dentro. Saídinha de som dali. Carro muito inteiro. Branco. Todo teto. Detalhe, porta de geladeira, né? Freeze ainda da lateral. Lanterna aqui, ó. A Brasília, né, quando ela saiu em 82, né, até o presidente que criou ela falou que mataram o carro errado. Tinha que ter matado o Fusca por ser um produto de inferior. Porém, o Fusca continuou até 86, o Gol veio em 80, que acabou trazendo, né, o Gol ficando no lugar, né, assim, de carro popular, já que o Fusca também deixou de ser muito vendido, começou a viver seus últimos anos. E, quer ou não, a única substituta dela seria a Variante 2, né, a Variante 2. Para as picaretas, tá faltando essa de cá, mas o dono já pediu, certo? Então vai completa. Interessante, né? Sempre gostei disso. Da Brasília, né? Algo único dela. Essa questão dessa chapa aqui e o escapamento na lateral. É um carro bem conhecido, né? Tem uma música, Brasília Amarela. Mamonas Assassino. É um carro que deixou época. O motor fica aqui. Agora eu vou estar mostrando o motor para vocês, certinho.
motorzinho dela aqui, galera, 1600, gasolina. Olha pra você ver o cofre do motor, novinho, sequinho, bateria aqui também, ó. Carro muito imaculado. Aqui é o porta-mala dela, pneu de step, né? Roda original ainda. Interessante mostrar isso. Você pode ver que nunca foi batida. As soldas aqui, chassi. Então, assim, um carro bem interessante. A plaquetinha da Volkswagen do Brasil. Aqui dentro também, tanque de combustível. É um carro bem inteiro. Gosto sempre de estar mostrando essas questões. Aqui também, ó. Escalafete dela, tudo aqui certinho. Carro muito bom, gente. Olha que funcionamento gostoso. Ano 80. Carro muito inteiro. Olha os acabamentos aqui dentro. Radinho toca-fita tá funcionando. Realmente é um carro assim espetacular. Realmente é superior ao Fusca. Pra quem eu sei que o Fusca marcou muita geração, certo? Mas a Brasília veio, né, querendo ou não, pra substituir ele. Teve seu público. Pode ver que em 9 anos vendeu 950 mil unidades. Então assim, não foi um carro que vendeu pouco. Em 79 ela virou líder, né, de vendas, vendeu 150 mil unidades. Hoje o Onix, né, que seu carro mais vendido, ano passado vendeu 130 mil unidades, né, não chegou a bater 150 mil, pra você ter noção, o tanto de fenômeno que esse carro fez em 79. É um carro praticamente imaculado, um motorzinho sadio, muito interessante, vou estar mostrando isso. Então galera, se você gostou do vídeo, deixa nos comentários, se inscreva, compartilha. E fico com Deus. Vou dar mais uma voltinha aqui, aproveitar o carro.